A Scala é mais do que uma empresa de rochas ornamentais. Somos apaixonados por rochas, assim como um curador se dedica a cada obra de arte, buscando a perfeição em cada detalhe. Nossa equipe é formada por especialistas apaixonados pelo mundo das rochas. Cada pedra é escolhida com o mesmo cuidado e dedicação de um curador de arte, considerando sua singularidade, textura e beleza, para garantir que possamos oferecer a você uma verdadeira obra-prima da natureza. Na Scala, orgulhamos-nos de oferecer a maior variedade de mármores dolomíticos e rochas exóticas do Rio de Janeiro. Desde os clássicos até os mais raros, nossa coleção é verdadeiramente uma galeria de obras-primas naturais. Mas não se trata apenas das rochas. Na Scala, queremos proporcionar a você uma experiência única, assim como ao apreciar uma obra de arte em uma galeria. Nossa equipe está aqui para guiá-lo, inspirá-lo e garantir que você encontre exatamente o que você procura para transformar os seus projetos em verdadeiras obras de arte. Scala, movendo montanhas por você.